Fala galera, tá começando mais um vídeo. Então roda vinheta. Tá começando mais um. Quem manda é você. Bora. Quem me mandou descer do carro? Vá, vá. Deixando o likezinho aí, beleza? Pra fortalecer o canal. Pra quem não é inscrito, é novo, se inscreve porque toda semana... Porque toda semana tem vídeos novos aí pra vocês, tá bom? Deixe sugestões de ideias aí nos comentários, engraçados e criativos, pra o desafio de vocês estar aparecendo aqui no próximo vídeo, tá? Então é isso, sem mais enrolação, vamos pros desafios de hoje. Te desafio a pedir pra uma amiga ir em uma sorveteria e ficar chupando um sorvete bem sexy, encarando um cara. E quando o cara começar a se empolgar, ela tira uma vara de cego e um óculos escuro e sai fingindo de cega. Kkkkkkkk. Eu queria ver. Então você vai ver. Bom, gente, esse desafio aí, eu acho... Esse desafio aí, e esse desafio tá muito top, gente. Perdeu alguma coisa aí, foi... O canal não é meu mais não. Bom, esse desafio aí foi muito massa de gravar, porque enfim, foi muito massa de gravar. Foi top, foi massa mesmo. Não tem o que falar, foi muito bom. Quem gravou com a gente foi? Camila Isabelle, eu a própria. Que faz o quê? É, faz pegadinha também. É? Faz pegadinha também, né? Tá fazendo pegadinha agora. O canal dela tá aqui na descrição do vídeo, tá? Camila Isabelle, Instagram e canal no YouTube. Segue os dois lá, tá? Tá sempre postando vídeo aí no canal. Então, aguarde aí que vai vir muitos vídeos da gente, né? Que não segue no canal. Várias pegadinhas no nosso outro. Acompanha lá. Segue lá também. Quem me segue pode seguir lá também, tá bom? Então é isso. Fica aí com o desafio. Fica aí. Nossa, que agressivo. Ô, meu Deus do céu, tá aí sozinha, né? Toma, vida. Eu vou pegar o meu ali, tá bom, meu sorvete? Ô, minha linda, vamos embora, meu bebê. Toma, vamos, vamos, fica em pé. Ô, meu Deus do céu. Vai, cuidado. Tá lá, ó, tá lá. Eu vou comprar outra sorveteria, que aqui eu não gosto. Não. Ô, meu Deus, vai pra lá. Isso. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Toma.
vida, tá fazendo o que aí sozinha, vida? Vamos embora, eu te chamei, mo. Mo, tô aqui do seu lado esquerdo. Tô do seu lado esquerdo, olha pra mim. Aqui, ó, se levanta. Se levanta, meu Deus. Toma, toma, se melando todinha, meu Deus. Ó, tá aqui, ó. Toma, vai. Oh, meu Deus, vai pra lá, vai. Oh, meu Deus. Vai, não, aqui, filho, aqui, esquerdo. Isso. Deixa eu ver. Vamos pro próximo aqui, ó. Gerson, chega em um homem ou mulher e diz que seu relacionamento esfriou e quer fazer um trisal para o relacionamento ficar quente. KKKKK. Oi. Boa tarde, tudo bom? A gente tá... Ah, deixa eu pular pra cá. A gente tá com uma proposta irrecusível. Irrecusável pra vocês. Que proposta é essa, gente? É uma proposta muito boa, viu? Pensa boa numa mesmo. Proposta. Ótima. É. Ah, sim, mas não é de ganhar dinheiro. Ah, não, é de quê? Vocês podem ganhar muita coisa, mas tipo, não é dinheiro, entendeu? Entendi. E é o quê? É prazer mesmo. Satisfação, entendeu? Entendeu? Tudo junto. E o que é que a gente quer fazer? Sexo anal. A gente tá aí pesquisando uma galera. A gente tipo tá procurando em fazer uma experiência legal, uma experiência nova. A gente tipo queria fazer um trisal, entendeu? A gente tá procurando pra fazer um trisal. Tudo junto, misturado. Hã? Hã? Assim, na lata. Eu gosto disso, viu? Eu não, gosto disso. Topa mesmo? Eu não sei se eu vou poder porque eu já tô de idade já. Não. Mais pra isso, mas não. Não, mas. Não, mas panela velha que faz comida boa. Manda o verso. Manda o verso é velha. Panela velha que faz comida boa. Sei lá, eu tô tão quebrada, gente. Eu já andei tanto, já me quebrei tanto, agora eu tô. Já deu demais, né? Já deu demais, tô dando até hoje. Meu marido já faz 30 anos que eu sou do. Então, aguenta? Mas você não tem vontade de fazer uma coisa nova? Mais uma coisa nova. Uma experiência só nova. Se meu marido não vem, se com ele, teu namorado, pega ela, me pega e ele pega aí, ó. Deu bom, então. Deu bom. Assim que topa. Dá bom. Topo. Você não, topa? Meu marido. Quer não, é? Não, mas fique em pé aí. Peraí, mas tu quer me pegar e não quer que meu marido te pegue. Não, fique em pé. Dê uma voltinha aí. Dê uma voltinha aí. Agora uma bolsa, não é? Dê uma reboladinha aí pra ver se... Deixa eu ver. Tá. Eita lá. Não, desse jeito tu quer me comer a pulso. Comer a pulso não, vai ser tudo não. Não, mas o que? A gente faz. O trial. Não tem problema não. Tudo de boa. É? Você pega ela. Mas ela é o que sua? Ela é minha sobrinha. Mas é da família. Você pegando todo mundo. A gente faz uma suruba coletiva. Faz uma suruba coletiva. Agora meu marido pega ela. Aí, ó. Tá bom, ajuda, né? Ela é coroa que nem eu, mas gosta de comidinha nova. Comidinha nova? É. E eu gosto de comidinha ele velha, né? Ele gosta de café com leite. É justo, né? Café com leite, é? É. Ei, mas ele tem um negócio grande? Oxe, mãe, na hora que gera, cresce lá, só não fica que nem uma cobra jararaca. É? É. Nossa. Eu posso, é um cobrão. Eu posso pegar ele também? Vem cá, pegar não, ele não gosta não. Vem da onde? Ele só gosta de mulher. Vem daqui pra cá, ó. No pé. Não, nossa. Meu Deus. Oh, nossa. Ele fica aqui, a pé fica lá embaixo. Parece que eu acho que é igual uma banana, mas o cara descasca assim, mas bem bonitinho, bem branquinho. É. Será que eu estou falando sério? Não sei não, será? A senhora tem quantos anos? É 37 anos! Então, passa seu contato aí. Tá com o celular aí ou não? Deixa eu pegar aqui, ó. Passa seu contato aí, ó. Diz aí o seu número. É, 88. Oito. Tá. 5. Tá. 13. Tá. 2. Okay. Como é seu nome? Nissinha. Nissinha que gosta de pombinha. É. Ai, maravilha. Não tá melão que gosta de pombão. Me respeita, mano. Pombão, né? Aqui, ó. Tá certo o número. Veja aqui, ó. Tô brincando. Pronto. Então eu vou chamar lá. Ah, tu gosta de pambão. Ah. Veja cão. KKKKK. Não, então eu vou chamar a senhora no WhatsApp. Tipo, seria não, pra hoje de noite. A gente marca. Né? Pronto, a gente marca direitinho. Tá bom? Tá. Tá bom? E é isso então. Eu vou chamar a senhora no WhatsApp, tá? Então, obrigado, tá? Hoje tem, hein? Hoje
Hoje é dia de bater a gilete na parede, viu, Silu? Deixa liso. Eu gosto de lisinho, viu? Eita, porra! Tchau. Essa mulher é meio doida, né? Bom, gente, esses foram os desafios de hoje. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa um likezinho aqui embaixo. Beleza, maroto e sadio pra fortalecer nós. Então é isso. Tamo junto. Até a próxima vídeo. Valeu.